meu nome é Jorge, eu tenho duas filhas aqui, uma de 7 e uma de 11 anos. E antes de começar a falar, eu venho do doutor Alberto. Eu confio na minha tese que todo careca é inteligente. Vamos se unir aí, pessoal. Vamos se unir. Somos poucos, vamos se unir. E é o seguinte, queria resgatar essa questão da internet, porque faz exatamente 3 semanas que a minha filha entrou no mundo do MSN. E antes de falar nisso, eu queria citar um caso que está acontecendo hoje, numa escola aqui de Porto Alegre, conceituada, em que uma menina de 12 anos estava teclando no MSN com um menino de 17, da mesma escola, e ele não conhecia, não sabia que era ela. Ela usava uma foto de uma prima de 15 anos no MSN. Altos e profundos papos, sobre sexo também. E ela convidou esse guri para ir na casa dela, e ele foi. Chegou lá, ele tomou um susto, mas tu é muito pequeno, 12 anos e tal, tem 17, ela não. Foi embora dali, continuaram no MSN. Ela, naquela de se impor como mulher, né, mudança e tal, aqui, disse, eu sou muito mulher, sou muito isso e aquilo, e vou te provar. Abriu a câmera e se masturbou na frente dele. E ele gentilmente filmou isso aí, e passou para o coleguinha que difundiu pela escola. Isso aí está hoje na justiça. Inclusive, parece que a informação que eu tive é que ele recebeu voz de medida socioeducativa, de prisão, uma audiência lá e tal. Então, o que está rolando? Isso aí é um estrago numa família, num tecido social que não tem tamanho. Isso é um troço abominável e todos nós estamos, com o Márcio ali, eu sou parceiro nessa preocupação, todos nós estamos ao alcance. Hoje, a tecnologia nos fornece câmeras digital de altíssimo alcance. Nós estamos em casa no Big Brother do vizinho. Jorge, né? Eu só quero fazer uma reflexão aí. Onde estão os pais desses dois? Eu só quero, né? Muito, porque depois eu quero. E aí o que, que eu fiz? Muitas vezes os pais nem sonham. Pois é, mas aí a questão do ser pai, né? Ou ser presente ou ser, né, ausente. É isso aí. Então, o que acontece? A minha filha entrando nesse negócio de MSN, começou a conversa ali, eu deixei ver as dicas principais, faz isso, faz aquilo e tal, não sei o quê. Primeiro, outra coisa, os pais precisam dominar a tecnologia. Os pais precisam saber como é que se mexe naquele troço ali, para entender que eu posso gravar a conversa, que eu posso verificar, que eu posso checar coisas, né? E acontece o quê? Eu deixei ela, fui a conversa, ver como é que ela ia se comportar, como é que estava acontecendo ali, me indicaram um coleguinha e disse assim, fulana faz isso. E lá na primeira conversa ele já quis dizer que ela tinha dito que a fulana disse no grupo, já botaram aquele chat coletivo ali e tal. Aí eu disse assim, vamos parar um pouquinho para entender como é que funciona isso aqui. Tudo, absolutamente tudo que tu diz aqui, tu diz pro mundo. Porque a pessoa, ele marca lá para gravar a conversa, para salvarmos aqui os dele do histórico. E depois ele vai difundir para quem quiser e como quiser. E editado, E editado ou não, mas assim, vai aumentar isso aqui de mim. Então, assim, ó, e só quem nos trai, infelizmente, são nossos amigos, pessoas que nós confiamos. Então, aquele teu coleguinha, tua coleguinha que é confidente, vai te filmar e vai te jogar na internet, que é o mundo. E nunca mais tu vai sair dali. Porque alguém copia e joga daqui a 3 meses, 1 ano, 2 anos, e edita, e daqui a pouquinho está em volta no seu centro. E a internet também, esse aspecto sexual, tem coisas bizarras ali. Tem coisas absurdas, que por força também do seu Jorge, ele interpreta uma música que diz que as novelas acabando com a família, com o povo brasileiro, e realmente isso aqui. É um lixo essas histórias que estão acontecendo hoje em novela, na minha opinião, que é todo um cenário ali envolvido no sexo. Então, por exemplo, lá em casa está proibido novela, a gente não assiste, vamos ver outras coisas, assim, porque não dá para dizer, não, agora fecha os olhos, agora sai da sala, não dá. Então, nesse sentido. Mas é um monitoramento constante que a gente tem que fazer nesse negócio. E principalmente assim, a questão da orientação, quer dizer, ela está começando agora, faz 3 semanas que ela está nesse tal de MSN, que eu conheço bem. Então eu criei toda a situação, estou dizendo para ela assim, aqui, ó, tudo que tu disser aqui tem que ter absolutamente certeza que todo mundo vai ficar sabendo. Então tu cuida desde já o que tu está dizendo para não se arrepender depois e não criar uma situação com essa família. Né? No mês que vem tu tem que preparar para o Face, porque agora está todo mundo no Face. Não, já estamos lá também, já vai chegar lá. Então, e já veio o Facebook e tal, tudo bem. O Orkut, tudo tranquilo. Mas assim, ó, os pais têm que dominar esse conhecimento para saber como é que mexe. Não, eles criam mecanismos ali que eles enrolam. Nós temos que tocar informação, aprender como é que se mexe aqui, como é que se faz ali, como é que eu interpreto esse tipo de coisa ali. E realmente, assim, é uma situação, eu citei esse exemplo aqui, que é uma coisa mais
grave que pode ser uma família, e ninguém está livre disso. Tem casos, colegas próximos aqui que aconteceram similar, ou seja, o amiguinho filma, capta a imagem, o filme, e joga depois na internet e cria arrebenta uma família. Sabe que eu fico um pouco preocupado às vezes quando a gente julga mais, e a tua pergunta ela tem sentido, mas ao mesmo tempo me dá um nó na cabeça, onde é que estão os pais no momento como esse e tal, etc. Ser pai, ser mãe também é um aprendizado. A gente aprende, nos ensinam a ser pai e ser mãe, e não nos ensinam mais a sermos educadores. Ser pai, ser mãe e cuidar é uma coisa, ser pai, ser mãe e educar é outra coisa. E nós temos que reconhecer que muitos pais têm dificuldade de serem educadores. Nós precisamos ajudar os pais que não conseguem educar, a estar junto, dialogar, conviver. Tem pais com dificuldades, tem muito pai, muita mãe que sofre, que se depara com esse tipo de coisa, que não sabe o que fazer, porque a vida não deu a eles a oportunidade de aprender. Seja pelo convívio, seja pela própria família, cada vez mais a tal família de antigamente, pai, mãe, avós, filhos, está de uma forma diferente. Isso dá um reflexo diferente, uma referência diferente, e nós precisamos compreender isso e no mínimo, ser cúmplice para que as coisas melhorem. Exatamente. Até porque a questão da internet, muitos dos pais não viveram isso na sua infância, a maioria na sua adolescência. Isso é muito novo, é um fenômeno muito novo. Então, saber como gerenciar isso é algo novo que os pais estão aprendendo. Né? As novas configurações familiares também estão aí. Né? Diferentes configurações familiares. Que também está se aprendendo como lidar com isso. Muito, né? Muito. O que se vê de pai com uma mãe de filho com um casamento aqui, ele com um outro casamento ali, os filhos convivem juntos, são valores que começam a se misturar, referências diferentes, é difícil ser pai, ser mãe. Até criança adotada por casal de homossexual. Então, assim, são configurações diferentes que cada vez mais estão aí, né, e que nós vamos ter que aprender a lidar com isso. E outra coisa, né? como a gente precisa, eu insisto nisso, é papel da escola, é papel de pai e mãe, é papel de família. Nós precisamos olhar cada criança, cada ser humano como único. Existem parâmetros, existem referências coletivas, existem, mas como cada pessoa recebe cada mensagem é único. Não tem como se fazer regras para todas as pessoas, em especial crianças que vêm de lugares diferentes, formas diferentes, educação diferente, para uma única coisa. Então, atentes às individualidades. Eu só queria fazer uma colocação. Okay, depois mais uma. Sobre ser pai e mãe é extraordinário. É maravilhoso. Nós não podemos aqui ficar nos lamuriando da dificuldade, da falta de escola de pais, da falta disso, daqui nós estamos aqui numa rede que propõe justamente isso, coloca exatamente isso. Não tem nada melhor do que ser agora, pai. Agora nós falamos nada melhor do que ser pai e mãe, nada mais elevado, mais gratificante, mais completo, mais. Enfim, é a maior realização, felicidade da vida, da nossa vida, estamos aqui por isso. E eu vejo, Maynelli, que não se falou aqui hoje nada de difícil. Difícil dizer não é que a sociedade está tornando as coisas difíceis. A Eneida falou agora há pouco, vamos relativar isso no sentido de... Falou com simplicidade da importância de dizer não, enquanto não é estruturante. Isso é difícil. Bom, é um exercício, é um aprendizado e tal. Mas, gente, não vamos deixar a coisa... Né? Porque, senão, nós vamos dificultar ainda mais. Porque a gente está falando assim de como é difícil para os pais serem pais. Gente, vamos pensar assim, nós que temos uma estrutura já de adulto, se é difícil ser pais, pensa para os nossos filhos como é difícil eles serem filhos também diante de tanta mudança nesse mundo. E eles não têm a mesma maturidade que nós temos. Então, eles também não sabem como ser. Ah, Isabel, a pergunta estava aí. Acabou, Vitor? E a gente está encerrando às 9h30. Né? Eu
acho que já. Até para deixar gostinho de ver mais, né, gente? Não faz o momento do anjo. Tem rede, tem um monte de reunião pela frente. Então, assim, nós vamos ver o que a gente encerra. O que, que nós tínhamos ainda que, enfim, pela fluência do debate, não entrou para as perguntas dos alunos, a gente posta, vocês podem ver quando sai do olhar, as outras perguntas que ficaram. Rapidamente a gente coloca em sequência todas, para que vocês orem. Todas elas preferem. Mandamos em sequência e se abre mão das perguntas, vocês falem individualmente depois, pode ser os dois pais aqui. Então tá bom, vamos botar na sequência as perguntas que ficaram e depois o que faz o encerramento e os convidados. Eu sou a Vitória, sou da sétima série. Por que os pais acham que os filhos têm tanto medo de se abrir com eles, sabendo que eles também já foram adolescentes? Nós vamos colocar todas, tá, pessoal? Faltar. Oi, meu nome é Julia da quinta série. Eu queria saber por que, que às vezes os pais nos excluem de alguns amigos com medo que eles nos influenciam. Oi, eu sou a Raquel, do primeiro ano, e os adolescentes estão sempre moldando suas atitudes e suas escolhas para impressionar um determinado grupo de pessoas. E o que eu queria saber é qual é o papel dos pais nessa situação. Oi, eu sou a Melanie da Marseille, e eu acho que o uso de drogas, a falta de limite e o comportamento inadequado de alguns adolescentes está relacionado à questão do falta de diálogo entre pais e filhos. Algumas tem que botar legenda embaixo. Oi, eu sou o Gabriel, do terceiro ano, e eu queria saber como os pais estão preparando os filhos para fora dos muros do colégio. Olha, de alguma forma a gente comentou um pouco de tudo, né? E principalmente o ouvir. Praticamente todas as perguntas ali, se tu ficar olhando para eles com o pai e mãe e perguntar por que, que tu acha, eles vão responder. Né? Que é mais ou menos o papel de uma psicóloga na hora da terapia. Né? A pessoa está cheia de dúvida, ela fala, vai falando e vai respondendo. Aí termina, ah, eu sabia. E o psicólogo volta isso. Porque a resposta não está no, não tá no outro, a resposta está dentro de si. Psicólogo é um espelho, né? Tu não consegue fazer isso com um espelho, mas aí olhando para uma pessoa, dá a resposta. Então, os pais exercerem a função de espelho Boa. Também é importante, né? Os pais vão encerrar aí, os dois? Eu tenho aqui um pai candidato a encerrar em grande estilo. Ele quer deixar uma pergunta para todos pensarem. E aí já é o encerramento, essa é a tua ideia? Quer que eu me despeça e depois tu encerre, quem sabe? Quero que tu te despeça, encerre, agradeça, faça tudo. E ele pergunta. Deixa eu perguntar primeiro. Ah, tá bom.